Fala pessoal, tudo bem? Eu tô aqui no Aeroporto Internacional de Curitiba, em São José dos Pinhais. Daqui a pouco eu vou embarcar para Tóquio. É uma longa viagem, mais de 30 horas. Tem parada em São Paulo, tem parada em Houston, nos Estados Unidos. E a gente está indo com a Transamérica para mais uma viagem internacional para acompanhar o futebol paranaense. O Atlético Paranaense vai disputar a decisão da Levain Cup lá em Hiratsuka, 70 quilômetros mais ou menos de Tóquio. A decisão é contra o Shonan Bellmare, time lá da cidade, no BMW Stadium, na quarta-feira, 7 horas da manhã, horário de Brasília. E claro, vai ter transmissão da Transamérica. Até lá, a gente vai acompanhar tudo que está rolando na viagem do Atlético Paranaense, nos treinamentos, os bastidores dessa viagem ao outro lado do mundo para buscar mais essa taça, mais este título internacional do Atlético Paranaense. É o campeão da Copa Sul-Americana que vai enfrentar o campeão da Liga Japonesa, que é mais ou menos algo parecido com a nossa Copa do Brasil. O jogo é só na quarta-feira, mas a viagem do Atlético já começou. Essa maratona que vem desde o jogo lá contra o Boca na Argentina continuou hoje pela manhã. O Atlético embarcou aqui de Curitiba, separou sua grande delegação em dois voos, um que vai por Frankfurt e outro que vai por Dubai, para chegar no domingo de manhã lá na capital japonesa. Aí faz um treinamento, como diz o ET, para tirar o avião do corpo em Tóquio mesmo. Depois vai para Yokohama, outra cidade muito próxima ali, na grande Tóquio, digamos assim. E a Transamérica vai estar no hotel do Atlético Paranaense lá em Yokohama a partir da segunda-feira. E vamos trazer para você todas as informações nos nossos programas Transamérica Esportes, também no Papo de Craque, nas jornadas esportivas e, claro, aqui nas redes sociais, nas mídias sociais da Transamérica. Então fiquem ligados, no domingo, 2 horas da manhã do horário de Brasília, 2 horas da tarde do horário de Tóquio, eu já chego por lá e já começo a trazer informações para vocês dessa decisão da Levain Cup entre Atlético Paranaense e Shonan Bellmare. Valeu, gente, um abraço!